Amigos, mais uma vez aí. Olha só o que nós encontramos aqui, pessoal. Um arranha-céu aí. O que é isso aí, João Antônio? Uma fogueira. É uma fogueira? Eu acho que é uma fogueira de São João aqui, não. Freia Dercide, em São João do Sul. Vai ser queimada com certeza nas vésperas de São João, né? O ano passado ela não deu muito boa. Agora esse ano eles capricharam, investiram aí. Colocaram, amarraram, trançaram pra que ela ficasse aí, ó. E o mais interessante, deixa eu ver aqui, filho. E lá interessante que eu encontrei, não sei se vocês conseguem ver daí, mas lá na pontinha dela, lá na pontinha, olha lá, tem a bandeira do Brasil lá em cima. Por quê? Porque aqui é o Brasil, hein? Olha lá, agora apareceu bem, olha lá, olha lá. Olha aí, é? Em São João do Sul, Santa Catarina, Brasil. Aqui tem tradição. Silêncio. Tu vai tocar fogo ali, João? Não. Bom vir aqui no dia que tocar fogo? Bom vir aqui? Vamos. A gente vai vir aqui, o dia que se tocar fogo, a gente vai vir aqui fazer um videozinho, né, João? Eu tô com medo disso daí cair quando você botar fogo. É tudo amarrado, trançado e é tudo com segurança, né? Para o pessoal aí não se machucarem, né? A lenha que tá dentro é uma lenha que queima primeiro e a de fora queima por último, né? Olha aí. Mas é show de bola aí, a CAEP aqui do São João do Sul, né? Tá de parabéns, olha lá. Eu vai agradecer, foi lá. Olha. Pai, mas vão ser dentro de noite, daí vai ter vento, daí pode cair pra cá. Não, tem segurança, né, filho? Olha lá a bandeirinha do Brasil, ó. Isso aí que dá orgulho pra gente, ser brasileiro, um país de todos.